Trying to forget you, I'm all alone in a ghost town. There's a beautiful madness inside my soul, and I can't stop thinking of you. Walking on a lonely avenue, are you, are you, are you? Galera, como está você? Todo mundo aqui, né? Eu sou um professor para você que sempre ensina sobre meu país, sobre minha cultura, ensina a língua hindi, ensina a língua inglês, que sempre você ajuda muito mais quando você vai viajar na Índia, quando você quer casar com um indiano, quando você quer namorar com um indiano. Então, muito mais importante para você olhando meu canal TM Brasil, porque meu canal vai sempre ajudar para você, ensina muitas coisas sobre meu país, tá certo? Então, hoje eu vou explicar uma coisa maravilhosa que é muito mais importante para você saber. Então, antes de começar esse vídeo, você ainda não inscreve no meu canal, vai inscrever, deixa like, comentário, o que você acha sobre meu vídeo, sobre minha cultura, sobre meu país. Compartilhe esse vídeo com seu amigo, amigos, que todo mundo vai conhecer meu país maravilhosa, muito barata. Quando você vai viajar, você vai olhando uma cultura maravilhosa que você nunca viu na sua vida, tá certo? Então, meu Facebook tem problema, galera, então você vai mandar mensagem no meu Facebook, então eu não posso entrar no meu Facebook, não sei o que aconteceu comigo, que meu Facebook tem problema agora. Vou colocar novo Facebook daqui a pouco, depois você pode me mandar mensagem. Agora John Cantor Indiano Facebook, tudo bloqueia, não sei que problema, tudo é bom sem problema. Vou colocar novo, depois você vai informar. Agora você pode mandar mensagem no Instagram e no meu WhatsApp, tá certo? Então hoje eu vou explicar uma coisa muito mais importante para você. É muito tristeza coisa que uma brasileira faz com uma indiana. É muito triste quando eu estudei essa história, quando eu olhando essa história que uma meu amigo indiano que ele mandou, uma minha amiga brasileira também me falou essa história sobre indiano. Ela também muito triste quando ela viu, porque ela mora no vizinho onde essa história aconteceu com indiano, tá certo? Então, muito mais importante para você não fazer essas coisas que quando o indiano vem para você. Então, hoje eu vou explicar uma coisa, que por que indianos medo de vir para o Brasil, porque ele não tem dinheiro, mas ele medo de vir para o Brasil, porque esse problema, porque ele medo, porque ele vergonha, porque ele não quero que eu venha para o Brasil primeira vez. Porque agora eu vou explicar uma história de uma indiano que aconteceu com ele, muito mais ruim coisa que uma brasileira fez com ele, tá certo? Então eu vou explicar uma coisa também, que não tem problema, algumas pessoas têm problema também para dinheiro, porque é muito caro para viajar, mas agora Bolsonaro, presidente do Brasil, que ele vai fazer um novo ano, vai fazer para indianos que você pode viajar para o Brasil sem visto. Isso é boa coisa para indianos, mas algumas pessoas têm dinheiro, mas ele medo de vir para o Brasil, porque cultura mais diferente, família, não quero que você vai fica com uma garota no Brasil, dá muito mais coisa diferente, né? Mas uma história que eu vou agora falar com você, isso é uma cidade no Brasil, Minas Gerais, muito mais bonita cidade, eu também gosto. Uma indiano namora com uma brasileira, acho que uma é 2 anos, ele namora com uma brasileira, 2 anos pela internet, vai amar muito, tá certo? Depois ele fala que eu vou viajar para você, ele viaja para ela no Minas Gerais, depois ela fez o que com ele? Muito mais tristeza coisa que eu não gostei, também fica vergonha quando essas coisas que ela fez com ele. Essa história tudo me fala minha amiga, ela mora no Minas Gerais também, onde essa história fez tudo, ela olhando, ela amiga fala para minha amiga, nome dela é Simba Teresa, mora no Minas Gerais, tá certo? Ela me falou que meu vizinha namora com uma indiana 2 anos, não sei quantos anos,
más 2 años namoro como indiano. Después él viaja para Brasil para ella. Después ella hace muchos juegos con él. Ella está mintiendo con ella. Ella mintiendo con él, como indiano, que yo no tengo marido, yo no tengo namorado. 2 años namora como un indiano. Cuando él va a viajar para ella, él va a ficar en casa de ella 10 días. No tiene problema, 10 días él fica con él, conversando, namora, todas las cosas que él fez. Después, o que aconteció, o namorado de brasileira chegou na casa dele, casa dela. Depois o indiano também casa de namorada, o ele olhando essas coisas. Depois ele briga com o indiano. Depois ela agora faz o que? Ela liga para a polícia. Nossa, uma indiano mora tão longe, namora à distância, tá certo? Ele viaja para ela, 10 dias fica, depois ela, outra namorada chega na casa dela, ela mentindo que não tem namorado, mas ela tem namorado, ele fica na casa dela, 10 dias depois ele fica, ele briga com o indiano, ela também briga, mesmo isso que ela não sabe quem é essa pessoa, ela ignorando agora quando ela, outra namorada chega na casa dela. Viu, isso coisa que ela fez muito ruim, que pessoal, claro que vai medo que uma indiana mora muito longe, viaja para você, acredita você, confia de você, que você meu amor, eu gosto de você, 1, 2, 3 anos namora, agora vou ficar com você trabalhando no Brasil. Então, como ele vai agora acredita, vai confia como? Por isso muitos indianos, algumas indianos não gosto dessas coisas, porque para você, uma pessoa viaja muito longe, que ama você, deixa para a família, ele deixa para toda a família, para você, viaja muito longe, 10 horas, 11 horas para viajar, muito caro, tudo custa, ele pagou para você, vai ficar com você, mas você faz isso, que você tem outra namorada, outra marido também, agora ele chega na sua casa, agora você ignorando que eu não conheci você. Você liga para a polícia que ele faz namora comigo, ele faz sexo comigo. Depois polícia vai preso de indiano. Isso que ela faz muito, muito ruim, muito triste história que minha amiga me falou na Minas Gerais, uma cidade no Brasil. Muito ruim, essas coisas não é bom. Muito mais importante para um indiano. Que para você também, que quando você vai viajar aqui, uma indiana para vai fazer com você essas coisas, então essa coisa é muito mais vergonha, tá certo? Mas acho que indiano não tem essas coisas, que indiano nunca vai fazer com você. Claro que algumas pessoas tá ruim também, por isso eu sempre fazer vídeo para você que cuidado, aprenda cultura, depois vai viajar. Isso não que só 1, 2, 3 meses uma pessoa namorar, depois ele falou que eu quero viajar para você, você vai viajar. Depois não se ele vai fazer com você o quê? Porque você não conhece, ele pode mentindo. Você também pode mentindo na internet que mesmo essa história. Tá certo? Então por favor, quando pessoa namora na internet, não mentindo para essas coisas. Porque distância não é bom. Tá certo? Morar uma pessoa tão longe, 1, 2, 3 anos conversando, claro que ele vai gostar, ela vai gostar de você, vai confiar. Agora ele vai viajar, ela vai viajar. Depois você faz essas coisas que você liga para a polícia que eu não conheço você. Ele vem aqui para namorar comigo, para sexo comigo. Sua namorada também chegou, briga com ele. Isso coisa é muito ruim que eu não gostei. Quando eu olhando essa história aqui, essas coisas que uma brasileira faz com ele, é muito ruim, tá certo? Então acho que você já conhece essa história agora quando você tem namorado. Então fala a verdade. Que ele vai confiar um tempo. Quando você vai, quando uma pessoa ama a verdade, sempre fala a verdade, sempre vai namorar, melhorou. Que ele também vai viajar para você, quando ele tem dinheiro para viajar. Quando você tem dinheiro para viajar, você pode viajar aqui. Tudo é certo, namora vai sempre melhorou, tá certo? Então acho que você já aprende uma coisa, que namorar à distância é complicado, mas quando você vai mentindo, tudo coisa vai ruim com você.
Ella también, ¿está cierto? Obrigado, fica feliz esa historia. O que você acha sobre esa historia, me diga, dice like, comentario. Después voy a enseñar para você otra historia, de muchas historias para mí llegó. Cuando você tenga historia, me diga, manda mensaje en los comentarios, manda mensaje en John Indiano, mi Instagram. Yo voy a explicar su historia, voy a presentar cómo você puede ayudar, ¿está cierto? Obrigado, fica feliz.